salve rapaziada, Bocão de FM 001 iniciando aí mais um vídeo pro canal pra vocês. Então rapaziada, esse vídeo aí eu vou estar saindo de férias aí com a minha esposa. A gente vai estar sentindo Santa Catarina, vamos passar o Réveillon lá em Jurerê, né, nas praias lá. Ela deu de presente pra mim aí, fiquei sabendo de última hora, eu não ia viajar esse Réveillon não, porque eu tô com a casa em obras. Aí tá com o muro quebrado à frente, eu não tava querendo viajar pra não ter perigo, né, viajar com a casa sem muro. E ela resolveu aí comprar e me dar de presente aí um Réveillon lá em Jurerê, então vamos embora, né. Queria também agradecer todo mundo aí pelo 2020. E papai do céu abençoa todo mundo em 2021. Todo mundo aí, dê saúde pra todo mundo. Sabedoria na cabeça, primeira coisa. Pra correr atrás de seus objetivos, seus sonhos, correr atrás disso aí. Falou, galerinha? Igual a gente corre, acorda todo dia cedo. É, tem, bota no, na cabeça os objetivos pra correr atrás. Hoje eu vou sair com isso aqui na minha cabeça pra correr atrás. Se hoje não der certo, amanhã a gente acorda, tenta de novo. Uma hora vai ter que dar certo, não vai? Só nasceu rico quem tem, quem nasceu de herança. Pessoa que não tem herança, então vamos correr atrás, sonhar, acreditar, pedir a Deus, agradecer todo dia, mesmo se não tiver dado certo, pra gente amanhã acordar de novo e correr atrás daquilo ali. E fazer um papel bonito aqui na terra pra gente ser lembrado. Falou rapaziada, é isso aí então, tamo junto. Agradecer vocês mais uma vez aí, por todos os inscritos aí no canal aí de 2020, que 2021 a gente possa estar dobrando isso aí. Falou rapaziada, então é isso aí, quem não é inscrito no canal, se inscreva agora, curte, compartilha com os amigos e vamos dar sequência no vídeo. Solta a vinheta aí, PH, Tima! Massa.
Vamos, bebê! Feliz Daniel! Ladies and gentlemen, of us all, bora tomar café? Hã? Vamos aí tomar café na beira-mar. A qualquer zero. Floripa aqui, tava no shopping ali comendo ali, viu o pessoal do GBN ali conhecer nós aí, ó. Olha o caminhãozão do homem aí pregado aí, ó. Aí meus trotos aí, ó. Aí, ó, velho. Manda um salve pro pessoal aí no canal. A galera do Bocão toda aí. Hã? Beleza? Fala seu nome aí, de onde você é? Guilherme, daqui da Floripa aqui mesmo. Aí sim, ó. Cristal dele aí. Oi, Cristal. Oi. Aí, ó. A fala. Pamela. Pamela. Aí, ó. A Luana, né? 240 GBN aí. Aí, ó. Juntamente o Bocão aí, confirmado aí. Unidade GBN aí, ó, o carrão do homem aí. É que tá no grau, bichona? Esses caminhãozão é top, velho. Não boca não. Deixão de ônibus. Tá então no grau. Só filé. Isso aí então, rapaziada. Tamo junto. Aí rapaziada, tô aqui, chegou mais um seguidor aí, vem cá conhecer nós pessoalmente, apertar as munhecas. Boa noite rapaziada. Olha o Jader aí. Chama o homem aí, ó. Jader, dá onde você é, Jader? Eu sou do Espírito Santo, Piuma, aí. Litoral, Capixaba e Conha. Piuma e Conha, conexão, mas tô morando aqui agora em Floripa. Aí, tá morando em Floripa, abraço aí pra todo mundo de Floripa aí, o pessoal lá do Espírito Santo também, ó. Falou galerinha, tamo valeu, junto aí, valeu, ó. Um abraço, vamos vai sair no canal aí, manda um salve aí pro pessoal, todo mundo valeu, aí do YouTube. Salve pro pessoal do canal aí, tudo de bom. É nóis, chimba. A cidade de Balneário, tá de prédio. É, o cara tá fazendo estende de pedra aí. Nesse barzinho aqui, ó. Filmei que tá muito escuro. Taj Balneário aí, ó. Ocorrendo risco de vida. Meu Deus. Vai dirigir aqui pra não parar ali no Morro do Careca ali, que o trânsito tá muito. E tentar tirar uma foto da Pampa ali. Pessoal, mas
correndo risco de vida. Tá bagunça aqui. Não sei se eu fico de olho na câmera ou fico de olho pra frente. Fica de olho, tem, mano. E o risco de vida. Meu Deus. Aí galera, filma pra vocês aí o famoso Morro do Careca aí, onde que muitos famosos aí tiram foto. Essa roda gigante. É, galerinha, tava indo embora, né? A nós entrou nos outlet ali no shopping ali, fez umas compras ali, ó, que foi sair, já tava tarde, pegou um congestionamento aqui entre Florianópolis e Balneário, resolvemos passar mais um dia aqui em Balneário do Camboriú, aqui em Santa Catarina. Tamo na fila aqui, aqui você anda 20 km e uma hora de prazo. Jacarezão do homem aí, ó. Que louco. Biquinho pro chão. Aí, mas vai dar uma saída hoje à noite ainda. A mulher já tá adiantando aqui, passando maquiagem dentro do carro. Ai, ai. Você é doido. Então as férias não acabou. Na hora que eu falei pra que nós tava indo embora, pensa na mulher que mudou o semblante. Hã? Triste. Você fica triste? Sim. Você gosta de viajar? Gosto. Aí sim, viu? Gosto de ficar viajando. Vambora lá. É, paramos aqui com o jeitão de chuva. Mas o pretinho tá no grau, retoquei agora. Tá vendo? E o kit? Bora correr atrás. Bora, Edo. Irmão ali, infelizmente, deu uma tombada meio feia, mano. Bem feia mesmo. Que é isso? Vagabindo, velho. É. Não tem acontecido nada. Ah, rapaziada, tava aqui com o Bruno aqui, ó. Em Batatais, Bruno parou aqui de noite aqui, vem cá. Topar com nós aí, a doutora aí, ó. Vem cá, e a diz que a mulher é brava, né, Bruno? É brava, é brava. Prega o adesivão no carrão do homem aí, pra carimbar. Segura aí, ó, Bruno. Aí, agora o ônibus do Sonic vai correr com borra. Vai ganhar mais 10 cavalos, Bruno. 10 cavalos? É, o adesivão refletivo aí, ó. Aí, ó. Aí, agora tá carimbado. Chama, ó. Tá carimbado aí, ó. Alô, rapaziada, é isso aí, ó. Vocês têm grupo daí também ou essa camisa aí, não, daqui? Essa, aí é... essa camiseta aqui é do esporte. Queria que você mandava um abraço pro Berola ali de São Joaquim. Aí, Berola, tá vendo aí, ó?
Um abraço aí de São Joaquim, Berola de São Joaquim. O Maico ali de Orlândia ali. Maico de Orlândia também, meu trouxa. O Thiago Siena daqui de Batatais. Thiago Siena, cadê esse Thiago Siena? Não veio ver nós? Mulher não deixou. Mulher não deixou. Falou, Thiago Siena. Abração aí, galera aí, todo mundo aí de Batatais. Agradecido pelo carinho, meus velho. Tamo junto aí, viu? É nóis. É não? Alô, Bruno. Obrigado, viu? De coração mesmo. Aí o homem tá com o pretinho no pneu aí, ó. Hã? Só o filé, ó. Bora botar a pegada, acabar de chegar, né? Busca de ver o Zequinha, né? É, o Zequinha. E o Bruce. É ele mesmo. Falou então, rapaziada. Tamo junto. Ah, rapaziada, tô falando nosso amigo aí, Luizinho, lá do Karma aí, ó. É, beleza? O posto tá abastecendo. É, né, Luizinho? O Luizinho é o homem da festa do Karma. Luizinho, o cara do Chevette quase bateu na patinete, fui ver o vídeo. Chevette tá preso. Tá preso? Aquele dia prendendo do menino. Ó, os meninos tava falando mesmo, que no outro dia ele ainda foi dar os cacetes lá. O cara é doido, eu dou valor no Sérgio, meu truta. É nóis. Olha o Serginho. Olha o Serginho aí, ó. Olha lá o caminhãozão do... O abacatão dele, ó. Vai botar em busca do par de meninos fazer o descarregamento, Luizinho? Jogando no chão vocês, né? Aí. Então, assim, é... Aí sim. É nóis, meu truta. O Luizinho sai no canal aí mais uma vez. Salve, salve, galerinha. Então é isso aí, Bocão de FM 001. Vou finalizar mais um vídeo pro canal. Pessoal, é isso aí. Então, queria agradecer todo mundo aí pela caminhada que nós tivemos juntos aí em 2020. Que 2021 seja ainda melhor. Papai do céu, posso abençoar a cada um aí nesse 2021. Pessoal, correr atrás das conquistas, sonhar, lutar. Abençoar o dia de cada um. Sempre positivo, acorda com o pé direito, corre atrás das coisas, né? Faça igual eu. Acordo todo dia, boto o pé direito no chão e corro atrás das minhas coisas. Peço a Deus, agradeço. E olha que eu sou um cara que eu não só agradeço, eu peço também, viu? Tem que pedir e botar na sua cabeça que você vai conquistar aquilo ali. Se você não conseguir hoje, você agradece. Amanhã você pede de novo. Acorda com o pé direito, pede de novo. Corra atrás das coisas, vai dar certo. Pode ter certeza, nunca vai ser sempre bom. Sempre vai ter alguns obstáculos, vai acontecer algumas coisas ruins, mas continua correndo atrás que vai dar certo, pode ter certeza. Se eu já vendi picolé na rua e deu certo pra mim, que eu sempre sonhei correr atrás, por que que pra você não pode dar? Falou, galera, então é isso aí, agradecer mais um vídeo no canal. Esse vídeo aí que a gente fez aí foi eu e minha esposa pra praia, a gente viajou esse ano só nós dois. Tava querendo viajar muito, porque tô reformando lá em casa lá, né? Quer dizer, tô acabando de construir. E minha casa tá sem muro na frente. Fiquei com medo de viajar e acontecer alguma coisa. Mas graças a Deus, Deus é bom demais. A casa sem muro. Ninguém entrou lá dentro, né? Pensamento positivo sempre. E é isso aí. Deu saudade do Zequinha. Deu saudade dessa patinete. Eu tô finalizando o vídeo aqui dentro. Até sonhar com essa patinete, eu sonhei nessa viagem. Falou, galera, então é isso aí, até o próximo vídeo. Vamos começar 2021 aí com o pé direito pra vocês, pra nós também. Pedir, agradecer e correr atrás dos objetivos. Tamo junto, até o próximo vídeo. Papai do céu possa abençoar cada um de vocês aí inscritos do canal aí, que pode ter certeza que tem um grande valor pra mim aqui do meu coração. Falou, tamo junto, é nóis.